Começando mais um vídeo. Oi, já que tava falando pra ti. Bom dia. E aí, Cacau? Bom dia também. Estamos já começando com o cafezinho da manhã aqui, ó. Fazendo uns ovinhos fritos. A Mara tá fazendo um cafezinho. E hoje é um dia bem especial, porque a gente tem uma coisa que a gente vai fazer, mas vai contar só depois, né? Primeiro temos uma manutenção para fazer na Kombi. Ela tá dando uns pipocos estranhos, então eu vou sacar todas as velas, vou verificar cabo, ver essas coisas, ver o que que tá acontecendo, ver se dá uma melhorada. Ontem eu apertei os parafusos aqui, eles já estão com problemas, prisioneiros. Eu tirei as tampas de válvula e dei uma apertada nos de baixo. Do lado direito aqui do carona, no caso, tinha dois soltos. Do lado esquerdo tinha um solto e o resto tava tudo show de bola. Só que eu tenho quatro, tem quatro parafusos em cada lado. Do lado direito e quatro parafusos em cima do lado esquerdo. Para fazer essa parte, é só sacando o motor. Então amanhã talvez a gente volta, a gente vai dar uma saída hoje para cidade. A gente volta amanhã no aqui no camping, lá no piso, e eu vou ver se eu tiro o motor. Amanhã é um sábado, não sei se seria o melhor lugar, mas a gente tá com as coisas de comer na Kombi e daí dá para fazer, eu acho que isso aí. Enfim. Isso é outra história. Hoje a gente vai tomar esse café, fazer essa manutenção e a novidade vem depois. Mas antes de ir lá fazer aquela manutenção da Kombi, eu vou fazer um café batido para estoque de café aqui. Porque todo mundo gosta da espuminha, mas ninguém quer fazer na hora, né? Vou fazer um. É bem fácil, bota a mesma quantidade de café do que açúcar. Vou botar, deixa eu ver, umas 4 colheres aqui, eu acho. 3, 4, 5. Acho que tá bom. Aí bota a mesma quantia de açúcar também. Duas, três, quatro, cinco. Agora bota só um pouquinho de água para ir misturando e depois eu vou usar aquela minha parafusadeira com esqueminha aqui para ir batendo, que ele fica bem cremoso. E depois vai pro congelador e daí quando a gente quer usar, pega uma colheradinha, bota na xícara e tá prontinho o café. Olha aí, o ponto mais ou menos é esse aqui, ó. Ele tá meio embolotado assim, tá vendo? Aí é colocado água quente, vai dando uma misturadinha até que fica nesse ponto e daí começa a bater. Dá pra bater na mão, mas eu não quero sofrer tanto, vai ser assim. Eu acho que tá muito duro ainda. Olha como ele já mudou de cor, ó. Mas é só continuar mais um pouquinho. Olha aí o cremezinho que ficou. Olha. Ficou bom, né? É, É esse é o ficou. ponto, eu acho, né, Mara? É a primeira vez que eu É, tô fazendo, a Mara já tinha feito. na verdade, eu acho que ele ainda tem que ficar um pouquinho mais cremoso, mas acabou a bateria Acabou a da. bateria, as duas baterias. Eu sei duas baterias pra fazer. E não deu Mas. muito, É, mas já dá mas pra fazer é vários esse. cafezinhos. É essa a linha, né? Bate um pouquinho mais pra ele ficar um pouquinho mais cremoso, mas já é. Assim já vai dar espuma igual, né? Olha a espuminha que deu aí. Ficou da hora, hein? Vamos provar. Ficou bom, né? Bom, não seria a palavra. Tinha que botar mais café, eu acho. Tá com o mesmo gosto da água do rio aqui do lado. Ai, oi. Não, a água do rio é limpa. Isso aí tá uma água suja, parece. Ficou fraquinha, é só colocar mais café. Mas ficou bonitinho, ó, a espuminha ainda, nem foi embora. E aí galera, ó, tô na manutenção aqui e dá uma olhada a cor dessa vela aqui, ó. Cara, tá queimando muito preto aqui, tá queimando óleo, né? Imagino que seja. Ela tá tão carbonizada, ela era pra tá branquinha. Essa aqui eu já até passei um negocinho aqui, mas ela tava preta igual a essa também. Tá muito feio isso aqui, cara. Eu não sei o porquê, mas eu acho que vou ter que acabar baixando o motor semana que vem pra tentar ver se em cima também tá muito folgado os cabeçotes. Ó, aqueles parafusos que tem, eles são aqui embaixo, na verdade, né? Que é os prisioneiros que vem dessa tampa aqui até lá pra dentro. Bom, isso aí eu já mostrei em outro vídeo sobre essa regulagem de válvula. Só que tá vazando cada vez mais óleo aqui no meio. E tá vindo lá de cima, ó. Então pode ser que tenha alguma coisa a ver. Enfim, eu tô verificando aqui, ó.
os cabos tão bom, não tem nada de problema. O problema já, ele mesmo tá na vela e na queima ali dentro. Olha aí, já deu uma geralzinha no motor, tá bem mais limpinho. É, por cima não tá mais acontecendo nenhum vazamento, a não ser esse atrás da polia aqui, que daí dá toda a lambança. Pega óleo nessa coreia, que também é prejudicial, não é bom pra coreia isso. Joga lá pra cima, joga pra lá, joga pra cá, vira uma bagunça total. Mas aquela parte lá dos parafusos, que nem eu falei antes, vou ter que tirar o motor pra fazer, que assim não tem como. E outra coisa que a gente tá bem atento agora é sobre o nosso filtro de ar. É, vocês devem ter visto aí, quem acompanhou uns vídeos antigos aí, há tipo 15, 20 vídeos atrás, imagino, que o nosso filtro tava podre, não tinha mais nem como ver o papelão aqui dentro, tava totalmente estragado. Aí o pessoal do Joselita Sem Destino trouxe esse filtro do Brasil para nós, porque a gente não tava encontrando aqui, e agora já deu uma geral aqui dentro também no recipiente que vai o filtro. Então eu tô fazendo o seguinte, tô tirando cada pouco, dá umas batidinhas assim, ó, um pouco de pó que tem, já cai, já deixa ele limpinho, ó. Pode ver que ele tá bem limpo, sai mal um pozinho, então tá bem do tipo que tem que ser. E o que é que eu não sabia, né, que é muito prejudicial pro motor? Toda a sujeira que tava aqui, ela vai acabar entrando lá, sendo puxada pelo ar e indo lá dentro das camisas e pistão. Então tem o recipiente lá da camisa e o pistão vai dentro, e onde ele pega nessa parede aqui, com a terra que tem ali, vai raspando e vai estragando o motor. Então é outra coisa que eu nem sabia e provavelmente já tá com um defeito bem grande lá dentro. Então quando nós tiver lá em Maravilha, que é a nossa ideia, abrir todo o motor e ver tudo o que está acontecendo, talvez a gente tenha surpresas que não sejam tão agradáveis. Olha, teoricamente está funcionando bem, né? Por aqui está o barulho dessa lata, ó. O valeta está bem baixinho agora porque eu estava regulando o ponto dele. Mas a nota até que está normal, né? Pega fumaça assim, e sai aqui, ó. A válvula eu reclamei também, né? Ontem. Parece que deu uma alinhada, né? Tá, escutando assim, ele tá do mesmo jeito, né? Mas tá andando. Tá andando, é isso que interessa. Bom, enquanto eu tava aqui lascado, com as mãos desse tipo, fazer manutenção, tem gente que tá trabalhando também, mas com uma vista muito melhor. Olha só o escritório do Vale Liberdade. A vista deles. Têm. Cara, é muito massa, né? E aí, pessoal? E aí? Como é que tá essa vista para trabalhar? Tá top essa vista. Olha o Pachequinho, tá curtindo, né? Olha aqui, ó. Essa é a vista deles, olha só. Olha que delícia. Nada mal para trabalhar, né? Dá até, uma alegria, né? É o barulhinho de água aqui, Fonseca, que dá até o dar um sono. Ar da graça. Oi, Fonseca. Dá um oi pra galera aqui, então. Fala oi, oi, pô. Oi, né? Valeu, galera. Já incomodamos vocês, estamos voltando. Mas, gente, sentem-se. A Kombi já tá limpinha lá atrás. O Matheus já deu uma geral lá. E agora eu vou fazer um almoço, vou fazer uma saladinha e acho que vou fritar uma carne moída e fazer um macarrãozinho. Não sei ainda, tô pensando, tô sem ideia, na verdade, que é cedo ainda, mas nós temos que ir pra cidade, então nós vamos fazer um almoço um pouquinho mais cedo. E olha só, gente, pra vocês terem uma ideia, esse piá é bem doido, ele já limpou a Kombi, já deixou tudo pronto lá atrás e agora ele tá querendo dar um jeito nele. Olha o que ele tá fazendo. Esse piá é doido mesmo, cortar os cabelos sozinho, né? É. Bom, mas eu já tô pegando o jeito, né? Já é a quarta, quinta vez que eu corto sozinho. Eu só preciso da tua ajuda depois pra arrumar aqui atrás, né? É, mas eu acho que já faz mais vezes que tu cortou e já tá ficando bom, né? Daqui a pouco o piá tá... sozinho, se eu deixar assim, ó, fica a corda cabelo dos argentinos, já tô na moda aqui, né? É pior que oh, é, né? Isso, não tô falando mal de ninguém, mas tem uns argentinos com o cabelo mais feio do mundo, cara. Não sei qual que é a moda, não, que jogador de futebol que se espelharam, mas é ridículo. Parece que foi colado um negócio em cima assim. E fica sem o... esse negócio aqui que eu me esqueci o nome, né? Muito esquisito. A costeleta, ele corta fora, fica muito esquisito mesmo. Então, enquanto o Matheus termina de cortar os cabelos aí, vamos lá fazer o almoço. Mudei o cardápio, esqueci de mostrar pra vocês. Fiz uma massinha aqui, ó. Vou fazer um... aquele sanduichão que eu fiz já uma vez no canal. É só um ovo, leite, farinha e uma colher de azeite. Mistura tudo, coloca na frigideira, coloca o recheio,
coloca a massa em cima, quando tiver bom de um lado, vira pro outro lado e tá pronto. Vou mostrar pra vocês como é que faz o processo, porque o resto eu esqueci de mostrar. Tá, esqueci de novo. Vamos lá. Pra variar. Coloca um pouco de massa na frigideira, né? Untei ela com um pouquinho de óleo. Aí eu coloquei uma carninha que eu tinha pronta já, um salaminho e agora o queijo. Fica tudo frio, não à tem vontade. Fogo ainda. Tudo frio, tudo frio. Aí eu vou montar ela aqui. E daí agora eu venho com o restante da massa ou, né, uma parte para pôr em cima. Aí nós vamos cobrir ele e vamos fazer um sanduichão. Já comi, já gostei, mas nem vi fazendo. Provavelmente eu tava deitado nessa hora. Mas é bem, fica bem gostoso e fica um baita de uma emoção. E daí a salada que eu fiz junto, tá pronto. Passou quanto? Uns 10 minutinhos por aí? Uhum, 10, 12 minutinhos e já tá prontinho, ó. Já tá até com barulhinho. De um lado pro outro. E daí, só tirar. Daí deu um pratãozão, hein? Ficou bem grandão mesmo, né? Com certeza. Aí agora eu vou cortar no meio, metade pra cada um, mais a saladinha aqui, ó. A gente tá muito fit, né? Fazendo salada quase todo dia, né? É. E bora comer. Já tô ficando... Já ia falar que já tô ficando roxo de tanto comer repolho. Quase já tô ficando repolho de tanto comer roxo, né? Enquanto estamos aqui almoçando, lembrei de uma coisa. Antes eu falei que nós ia fazer um... Como é que era? Ia ter uma surpresa pra noite e tal, mas a gente infelizmente não vai poder mostrar. É o seguinte, aqui no Ushuaia, que nós ainda estamos aqui faz um tempinho já, né? Faz quase 60 dias que nós estamos no Ushuaia. É, tem uma lei aqui que tá proibida de fazer fogo por causa do incêndio que tem em Toluín. A gente já explicou isso em outro vídeo aí que começou a queimar e já tá 20 mil hectares queimando. Parece que deu uma parada porque choveu esses dias. Mas enfim, essa lei foi mudada alguma coisa e nas casas agora parece que pode fazer churrasco. E daí a gente foi convidado por uns amigos para ir na casa hoje à noite. E daí eu ia filmar lá que nós estávamos fazendo a carne, não sei o que. Só que eles estão cuidando da casa de alguém. Então, automaticamente, a gente não se sentiu bem assim de chegar filmando lá. Perguntamos para eles se podia e eles comentaram que era melhor não. Porque o dono da casa lá, tipo, não quer... É, sabe que a gente vai lá, mas não quer que fique mostrando a casa, porque é a casa dele, tá mais do que certo, né? Enfim, não vai ser filmado o churrasco, infelizmente, mas eu vou fazer uma torta de bolacha pra levar junto. E essa eu vou filmar e mostrar a receitinha pra vocês como é que faz, beleza? Começando mais uma receita Masterchef. Combichef. Ó, vai ser o bolo de bolacha comunzão, só nata. Então eu vou botar aqui um potinho de nata. Opa, achei que tava mais mole. E daí vai colocando o Nescau e mistura bem. Aí eu não sei certo qual que é a medida de Nescau que vai, mas nós vamos ir colocando e experimentando. Na hora que tiver doce o suficiente, a gente vai parar de botar. Tá prontinha, chegamos no ponto que nós queríamos aqui. Foi um potinho de nata e foi meio pacotinho de achocolatado. Então 250 gramas de achocolatado, né? Aí a gente vai usar bolacha Maria mesmo, essa comum. E pra molhar a bolacha pra não ficar tão seco, a gente fez uma... Quer dizer, a Mara fez uma misturinha aqui de leite com café. De dar um gostinho de café que fica da hora. Não bastasse só a torta, a Marissa, vamos fazer a cobertura aí para esconder um pouco de bolacha, porque eu coloquei demais nas primeiras e faltou na última, né? É, não, ele não quis economizar e acabou. Aí a Mara fez um esquema, é tipo uma ganache, acho que é para ser isso aí, é, né? Pelo jeito aí, parece isso. Isso, parece. Mas vai dar boa. Vamos ver se vai dar certo. Agora que deu uma endurecidinha, olha só, ó. Mas ficou bonitinho, né? Ficou top, hein? Agora a gente vai cobrir com isso aqui e tá listo para comer. Quer dizer, não, espera esfriar. Geladeira para esfriar.
E aí, escutaram a barulheira, né, de ontem, quando a gente tava vindo aqui pro camping? Cara, tá dando muito estouro, tá estralando de tudo. E o que que acontece? Falei com meu cunhado e ele disse que isso é porque não tá dando compressão. Escapa pressão e não dá compressão dentro do motor. Porque os prisioneiros de cima também devem estar soltos, quase todos soltos. Então o camisa ali, o parte do cabeçote, ele dá uma afastada e entra pressão por outro lado. O grande problema disso é que se andar assim, ele pode trincar os cabeçotes e perder o cabeçote que a gente comprou faz um, sei lá, um ano mais ou menos a gente comprou esses cabeçotes. Então não dá para perder porque é caro isso aí, né? E a próxima etapa agora vai ser baixar o motor, não tem o que fazer. Eu vou tirar os prisioneiros, passar aquela cola que é Loctite, é uma marca, né? Que é uma cola para prisioneiro mesmo, a cola bem, cola para junta, coisa assim. E botar eles de volta e ver se vai ajudar um pouco, pelo menos até chegar no Brasil. Se tiver que fazer retífica, fazer rosca, fazer essas paradas assim, vamos fazer lá. Ou se no meio do caminho, depois na subida, indo de volta pro Brasil agora, a gente encontrar uma mecânica que seja mais barata do que essas aqui do Ushuaia, aí a gente vê para fazer um parafuso, né? Um parafuso que seja cônico, começa com a rosca 10 e vai até a 11, para daí começar a pegar um pouco mais de rosca lá também. Mas enfim, isso aí não sabemos como vai prosseguir e não é o que vai abalar nossa viagem. Tem muitas trilhas para fazer aqui no Ushuaia, tem muita coisa para conhecer e isso vai ser resolvido, com toda certeza vai ser resolvido, talvez não da maneira mais correta, mas pelo menos para a gente chegar até o Brasil. Esse vídeo vai ficando por aqui, curta, comenta, compartilhe e até o próximo. Valeu!